Olá, gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao canal e no vídeo de hoje eu vou te ensinar uma poderosa e antiga oração do Santo Mago São Cipriano que vai ativar em seu favor todos os poderes de milagre do poderoso santo. Para que você possa, através de um milagre financeiro, receber uma valiosa quantia em dinheiro ainda hoje. E ainda, caso continues a praticar esta oração com muita fé e gratidão, irá ver sua vida entrar em uma maré muito boa de riqueza e prosperidade, mudando a sua história financeira para sempre. São Cipriano é o santo dos milagres financeiros e intercede com grande poder por todos aqueles que chamam o seu nome com confiança, fé, amor e gratidão. E por esse motivo, caso você entregue todos os seus problemas financeiros nas mãos do santo e pratique essa oração diariamente, eu te garanto que não irá ficar sem o pronto socorro de São Cipriano na hora em que mais precisar. Se você se interessou por esse assunto e quer aprender tudo sobre espiritualidade, descobrir orações secretas e proibidas de São Cipriano de uma forma nunca vista antes no YouTube, se inscreva agora mesmo no canal e seja bem-vindo a um grupo seleto de pessoas que estão usando este valioso conteúdo para mudar de vida e alcançar todos os seus objetivos. Ajude o canal a crescer, curtindo, comentando e compartilhando esse vídeo, ou ainda, comprando nossos livros digitais de São Cipriano ou doando pelo botão Valeu Demais do YouTube. Todas as informações que você precisa, caso tenha o interesse de ajudar o canal, estão na descrição desse vídeo. E desde já, fica aqui toda a minha gratidão. Então agora, com muito amor no coração, esqueça um pouco de tudo lá fora e se concentre somente nesta prece. Relaxe seu corpo, acalme os seus pensamentos e o seu coração. Não tenha pressa para rezar. Respire fundo algumas vezes. E quando se sentir pronto, pode iniciar a oração. Louvado seja para sempre nosso Senhor Jesus Cristo e seu anjo milagreiro São Cipriano. Hoje eu chamo por seu santo e poderoso nome, Santo Poderoso São Cipriano, para te agradecer e louvar, clamando por seu pronto socorro em minha vida financeira, pedindo para que atenda minha súplica humilde e sincera. Generoso santo, ouça este meu humilde ato de fé e devoção através desta prece que vos dirijo, te pedindo com a proteção e bênção de Deus, que é nosso Senhor, um milagre financeiro urgente em minha vida, pedindo que interceda e cuide de minha vida, de minhas finanças e de minha saúde. Poderoso santo, mago, São Cipriano, hoje eu venho pedir
uma vida próspera, afortunada e cheia de amor e felicidade. Pois confiando em tua intercessão, sei que ainda hoje chegará uma grande quantia em minhas mãos, que será o sinal de que preciso para saber que estás intercedendo em meu favor e cuidando de meus problemas. São Cipriano, acredito em teu poder e já te sou grato por toda a fortuna e prosperidade que irá chegar e me acompanhar para o resto de minha vida na terra. E ainda hoje, sei que irás enviar uma grande soma em dinheiro para o teu milagre se concretizar e mudar a minha vida, porque creio em teu poder e sou muito grato. Santo dos anjos e magos de Deus, que usa sua poderosa magia em favor dos pobres, se expanda e alcance a todos os necessitados da terra. Pois assim como nesse momento me encontro em situação de desvantagem econômica, sei que não sou o único e te peço para que tuas bênçãos alcancem a todos. Imploro-te neste momento em que estou endividado e sem dinheiro, que me ajude a encontrar paz e equilíbrio em minha vida financeira e que através de sua intercessão me seja facilitada a obtenção de dinheiro de forma rápida e urgente e que ainda hoje eu possa receber de forma inesperada esse dinheiro. São Cipriano, abre com urgência os meus caminhos financeiros e permita que minha vida seja cheia de prosperidade. Eu bem sei que não é possível ficar rico de um dia para outro. Por isso, peço que seja melhor a cada dia, por meio dessa oração, que o dinheiro e a estabilidade financeira definitiva me encontrem o mais rápido possível. São Cipriano, meu poderoso santo, quero lhe mostrar a grande fé e devoção que tenho por vós, com a certeza que está me ouvindo, intercedendo em minha causa. A partir de hoje, levarei o seu nome aos quatro cantos do mundo como prova de minha gratidão. E voltarei aqui centenas de vezes para te louvar com esta oração. Com fé, amor no coração, confiança e gratidão, eu sei que ainda hoje a minha vida vai mudar e eu receberei dos céus uma valiosa quantia em dinheiro de uma fonte completamente inesperada. E serei grato por essa bênção e por todas as outras que irão a continuar a chegar, dia após dia. Dai-me o triunfo contra meus inimigos, Santo Milagroso de Deus, Santo da Magia Celeste, São Cipriano, na certeza que vais me atender. Sou imensamente grato hoje e para sempre serei. Selado e decretado está para todo o sempre. Amém.